Fala oi, filha. Oi, gente. Hoje tem vlog com uma onça. Bom dia, gente. Hoje eu vou fazer um vlog pra vocês do meu sábado e talvez do domingo junto, mas aí eu vou ver o que eu vou fazer. Aqui atrás vocês estão vendo uma estante, que é a estante da minha sala. Que participou, que é uma estante nova, que veio, né, que eu fiz agora depois da reforma. Mas agora de manhã, o que eu tô fazendo? Tomando café, deixa eu ver a hora. São 8h34 da manhã. Eu realmente queria passar o sábado inteiro deitadinha na cama, porque tá um friozinho delicioso, mas eu não posso. Eu já tenho que acordar, tenho que gravar um vídeo pro site Os Segredos do Amor. Só que antes, enquanto eu tomo café, eu tô respondendo a comentários nas redes sociais, porque eu tenho que responder e eu adoro responder, mas às vezes eu acabo atrasando um pouquinho. Vou mostrar pra vocês. Ó, agora eu tô respondendo aos comentários que fizeram nesse post aqui, ó. Meu pretinho básico, que eu comprei esse macacãozinho pra Maria Antônia. Quem segue nas redes sociais já viu. Eu comprei pra ela poder usar com esse sapatinho aqui que eu achei maravilhoso, que a Jordana deu. Aí eu tô respondendo aqui, começando a responder os comentários. Aí daqui a pouco eu vou fazer a maquiagem para poder começar a gravar os vídeos. O Jorge tá vindo da nossa casa 2, então daqui a pouquinho também eu vou mostrar ele aqui no vídeo para vocês, mas vou mostrar para vocês o dia todo. Vou tentar, né? Vou tentar mostrar. Porque eu esqueço, gente. Eu tava vendo aquela, não sei se vocês já viram, uma youtuber que ela tem 4 filhos e é a Thalita. E ela tava falando que ela raramente grava vlog porque ela. Eu tô descabelada. Porque ela vai gravando e vai esquecendo durante o dia e aí ficam vlogs incompletos. Então hoje eu vou tentar ser mais fiel, assim, gravar um vlog legal pra vocês. Bom, eu já passei maquiagem e agora eu vou começar a gravar o vídeo que eu preciso gravar pro Segredos do Amor e depois eu vou começar a gravar alguns vídeos pro meu canal do YouTube. Então, gente, mas vou falar pra vocês. É muito difícil você gravar vídeo estando grávida, porque as roupas não cabem mais em você. E nesse finalzinho de gravidez, você começa meio que assim, tipo. Você não quer mais comprar roupa, né? Você quer, enfim, usar o que tem e acabou. Então, assim, graças a Deus, meu braço não engordou na gravidez. Então, esse terninho é um terninho bem pequenininho que eu comprei. Antes de engravidar, então era o último que eu achava que poderia caber em mim, mas ele até coube. Só aqui na barriga que ele não tá cabendo muito. Mas ele tá cabendo normal, com folga aqui no braço, tá tudo certo. Então, graças a Deus, pelo menos eu não vou ficar sem roupa para gravar aqui. Pro Segredos do Amor, eu gravo mais de terninho. Mas é isso, daqui a pouco o Jorge vem aqui em casa. Que apesar de ser sábado, nós dois estamos trabalhando, como sempre. Aí ele vem me pegar para almoçar. E eu quero ver se eu acho as malinhas de maternidade da Maria Antônia. Mas eu vou gravando tudo pra vocês. E aí, quem chegou? Papai. Papai chegou, minha Maria Antônia. Olha quem chegou. Papai da Maria Antônia. Nossa, já cheguei isso. Meu pastel no papel. Não, a gente veio aqui almoçar rapidinho, né, amor? Ver se a gente acha as malinhas da Maria Antônia. Chegaram os nossos pratos. A gente tá aqui num restaurante chamado Restaurante Madeira. Eu pedi uma tilápia com molho de camarão. O Jorge pediu um chouriço com farofa. É chouriço ou é de coco? Vinho de chouriço. Nossa, berrando. Tá bom? Bom dia, gente. Ai, hoje é domingo, 8h e pouca da manhã, e eu tô indo fazer um curso de gestante com a minha onça. Olha aqui. Viu? Tô conseguindo gravar os vlogs, gente. Tô conseguindo. Tá no ar hoje. Né, oncinha? Ai, hoje tá sendo mais um dia de lavar roupas e roupas da Maria Antônia. Eu tô usando Ola, já falei pra vocês. Estou lavando muito certo, não, mas tamo indo, gente. Importante é ir. Entendeu? Importante é fazer. E ó, minha cozinha. Tô quase mostrando pra vocês a minha cozinha toda. Essa semana eu faço um tour aqui. Então, gente, agora é domingo à tarde. E mais um pedacinho aqui do vlog pra vocês desse final de semana.
Eu tô entrando na 36ª semana, então mais do que já passou da hora de montar as coisas da Maria Antônia. Então a gente tá montando ali nesses plásticozinhos aqui que eu já até mostrei que eu ganhei e uns eu comprei pro dia. E o papai da Maria Antônia tá chegando, que ele dobrou os lençóis e a gente vai agora aqui então arrumar tudo para fazer a malinha dela de maternidade. O que que acontece, né? Pro hospital. Isso aqui tá lindo ainda. Tá bom. Pro hospital, lá na visita, ela falou que se a gente quiser, a gente pode levar. Tem o lençol do hospital, mas algumas mães optam por levar também. Então eu pensei em levar uns dois. O que que você acha? Levar, ué. Isso, gente. Agora eu vou editar esse vlog. Não teve nada assim de surpreendente que eu tenha feito. Eu fiz planos de fazer coisas surpreendentes e maravilhosas, mas infelizmente não deu. E eu tenho que arrumar esse escritório todinho aqui, ó. Todinho essas caixas aqui atrás, pra poder ficar pronta essa semana, porque é uma coisa também que eu tenho que fazer antes da neném nascer. E semana que vem, se Deus quiser, rezem aí. Vai dar tudo certo, eu vou voltar a trabalhar no meu escritório, vou poder produzir mais vídeos, vou poder produzir mais tudo. E o quartinho da Maria Antônia vai ficar pronto, porque isso aqui não é um canal de maternidade. Isso aqui é um canal de vida dois, de falar sobre coisas que eu faço, sobre livros, sobre um monte de coisa, sobre relacionamento. Mas é que ultimamente minha cabeça ficou muito mãe, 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 e eu fiquei um pouco sem, né, ter onde trabalhar. Acender aqui o LED pra ficar mais bonitinho. Mas é isso. Quem ainda não se inscreveu no canal, inscreva-se. E eu prometo que essa semana eu vou tentar fazer mais vlogs e vou tentar ter uma semana um pouco mais animada. A palestra que eu fui hoje é de um grupo chamado Reparto-me. Então eu vou deixar o link pra vocês também. Já é o segundo encontro que eu vou deles. E eu achei bem legal, assim, o jeito que eles falam. Foi uma palestra com a psicóloga Nanda Perin. Ela tem um blog chamado Psimama. Aí vou deixar todos os links aqui pra vocês. Beijo enorme, fiquem com Deus. Ai, inscreva-se no canal, não desistam dos seus sonhos e tchau!